Dr. Sérgio Benevides, superintendente de infraestrutura da UFC. O novo reitor começa o mandato e, entre os projetos, a implantação de uma sala cofre para armazenar todo o acervo de informática da instituição? É, exatamente. Nós vamos para Brasília, porque vamos ver como foi que a Universidade de Brasília fez para implantar uma sala cofre também. Como é pensamento do reitor implantar uma sala cofre na Universidade Federal do Ceará, nós vamos ver todo o processo, como eles fizeram com a contratação, por se tratar de um equipamento, nos parece que feito por uma única empresa. Nós vamos verificar o procedimento para aplicá-lo na universidade. E é o pensamento do reitor que no ano de 2013 essa sala cofre seja construída. E seria onde? Vai ser ao STI. O STI é a parte informática da universidade. Fica num bloco perto perto do STI. É no PC? No PC, no campo do PC. E seria, como é que seria o formato dessa sala? Como é que seria? A sala cofre é um projeto, ela tem aproximadamente 48 metros quadrados, né? E é um equipamento altamente protegido, né? Então nós vamos exatamente verificar, estamos elaborando o projeto e verificando como a Universidade de Brasília procedeu. O custo seria quanto hoje? Olha, nós estimamos em torno de 3,5, 4,5 milhões por aí. E a implantação seria rápida? Não, não, ela vai. É pensamento começar no ano de 2013. Mas tudo vai depender de como a gente vai proceder ainda esse ano. Talvez seja até uma inexigibilidade de licitação.